fone aqui. Comprando desafios. Palhaço? Como você consegue fazer isso? Comprando desafios, hein? Qual era o desafio? Mas não era isso que era pra você fazer. Como que você consegue fazer isso? Vai fazer? Me ensina. Vai fazer o que é isso? Gente, eu nem tava gravando mais vídeo hoje. Eu já encerrei um vídeo e eu não sabia ainda se eu ia começar outro, mas eu precisei filmar essa marmota. Deixa eu explicar pra vocês. Primeiro, deixa eu me apresentar. Pra quem ainda não me conhece, eu sou Ana Júlia, tenho 24 anos, moro no interior de São Paulo. Sou casada, né? Com esse que vocês acabaram de ver aí. Esse no chão era meu marido. E tô todos os dias aqui no YouTube compartilhando a minha vida. Então, se você gosta desse tipo de vídeo de dona de casa, dica, receita e de bom humor de vez em quando, como foi agora, já se inscreve aqui no canal pra você não perder os vídeos novos. Combinado? Hoje é sexta-feira, agora são 15 para as 4. Eu já tinha encerrado um vídeo hoje, né? E eu ainda não sabia se eu ia começar outro por hoje. Tô sentada aqui na minha mesa trabalhando e aí eu e o Renan, a gente se organiza aqui em casa através de um aplicativo que chama Trello. Inclusive, fica a dica aí pra vocês. Antes eu tinha que ficar lembrando o Renan sempre das coisas, né? Ah, amor, tem que fazer tal coisa e tal. E aí, pra eu não ficar falando na cabeça dele toda hora, a gente criou esse meio, né, amor? Que foi super fácil, assim. Principalmente quando ele trabalhava na cidade ainda. E às vezes tinha entrega pra fazer, porque eu vendia produtos de Mary Kay, Avon, essas coisas. Aí pra eu não precisar ficar falando, explicando tudo pelo WhatsApp, eu colocava tudo no Trello, aí ele olhava lá quais eram as coisas que tinha pra fazer no dia e fazia. E foi ótimo pra você, né, amor? Porque o Renan não tinha costume de se organizar, assim, as coisas ficavam meio jogadas, né? E aí ele começou a usar esse aplicativo e gostou. Então ele usa o Trello agora pra organizar as tarefas de trabalho que ele tem do dia, as coisas que ele tem pra fazer. E dentro do quadro dele no Trello, eu criei uma lista que chama Homem da Casa, onde eu coloco as coisas que eu quero que um dia ele faça, né? Então, por exemplo, a rede tava escrito lá, pendurar rede. E aí, quando ele tiver com vontade, quando ele tiver tempo, ele vai lá e faz. E aí, na lista dele tá escrito assim, plantar bananeira. Só que era bananeira que o meu tio deu pra gente. Meu tio me deu um pé de banana, tá lá na casa da minha avó, tem que buscar. E a gente vai plantar aqui fora de casa, né? Um pé de banana, né? Que dá bananas. Só que a gente tá esperando chegar setembro, porque ele disse que é a melhor época pra plantar. E aí eu tava aqui trabalhando tranquilo, o Renan falou assim, amor, olha aqui que eu vou riscar uma tarefa ali do meu Trello. Aí eu olhei pro computador dele, não, aqui que eu vou fazer agora pra poder riscar. Quando eu olhei, ele tava ali virando bananeira no chão. Vocês acreditam num negócio desse? O que você tem a dizer sobre isso, hein? Tarefa cumprida, já tá arriscada. Não vale, não era essa bananeira. Eu não sei fazer bananeira, vocês sabem? Contem pra mim nos comentários, eu não sei não. Eu já tentei várias vezes e não consigo. Não sei se eu não tenho força no braço ou se eu tenho medo, mas eu não consigo. Bom, agora já comecei esse vídeo, vou continuar, né? Vou levar vocês pra verem esse resto de sexta-feira à tarde junto com a gente. A Juju tá aqui em casa. Ela vai dormir aqui hoje. Amanhã acho que a gente vai ajudar numa mudança. Talvez eu leve vocês... Eu continue esse vídeo pelo final de semana todo? Não sei. Vocês vão aí, vocês vão descobrir junto comigo. Deixa eu mostrar pra vocês o aplicativo do Trello, peraí. Ó, já comecei a falar, então agora eu vou mostrar. Então tem várias listinhas, ó. Então quando tem post pra agendar, fica aqui. Ele já agendou todos. Quando tem arte pra fazer, elas ficam aqui. Aí as coisas que estão pendentes de projeto ficam aqui. Aqui são postagens do Google e essa daqui que é a tarefa, a lista dele de homem da casa. Ai, ó. Aí tem várias coisinhas ali. Ele viu lá o plantar bananeira e arrumou. Olha o jeito que a pessoa usa o celular. Juju, não tem tomada que dá pra você usar. Não me grave em estado de calamidade. Meu Deus, gente. Ó, a que ponto leva o vício, né? Ó, a menina colocou o celular pra carregar lá. Não me grave em estado de calamidade. Agora são 4h30. Eu vim aqui preparar nosso café da tarde. Eu fiz esses dias pão de queijo. Eu falei pra vocês que eu tava testando a receita. Eu gostei, eu só quero assar melhor, porque eu fiz bolinhas muito pequenas, né? Da próxima eu vou fazer bolinhas maiores. E aí eu combinei que da próxima eu mostro a receita pra vocês. E aí alguns sobraram, eu congelei. Você pode congelar ele pronto só pra assar. E aí eu já assei eles, estão ali no forno, tá vendo? E aí ontem eu tinha feito o bolo de milho também pro café da tarde.
E aí sobrou, eu vou esquentar. Na verdade, eu coloquei ele deve estar quentinho, porque o forno tava quente. Agora eu vou passar um cafezinho e a gente vai tomar café da tarde. Vai ter pão de queijo, bolo de milho e tem bolo de... Acho que tem de chocolate e de cenoura também, que tava congelado ali pra Juju comer. Então vou arrumar a mesa ali pra gente. Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a... As canecas da Ana não são bonitas. Like no vídeo. Se você não colocar essa parte no vídeo, eu vou comentar. Tomamos café da tarde, daí eu aproveitei antes de escurecer e fui lavar ali a parte de fora da minha casa. Geralmente eu faço isso no sábado, eu tô até cansada. Geralmente eu faço isso no sábado, mas amanhã a gente vai ajudar numa mudança, né, amor? E aí eu resolvi fazer hoje já pra adiantar, então já tá lavado. E aí agora eu vou tirar os meus minutinhos de leitura, vou ler um pouquinho. E adivinha onde eu tô? Na minha rede, gente, aqui é meu novo lugar favorito do mundo. Ana tá aqui também, já leu o livro dele. Eu vou ler um pouquinho, daqui a pouco a gente vai rezar nosso terço aqui. Agora virou nosso lugar de rezar terço também, né? Virou. Ai, tá maravilhoso. Eu achei que eu não ia conseguir deitar na rede hoje porque tava chovendo. Acho que eu nem comentei com vocês, mas hoje deu uma chuvinha tão gostosa, né, amor? O coisa que dá pra ver o céu. Ah, é. Tá cinza, ó. Tava chovendo hoje. Eu até ia fazer um café da tarde. Na verdade, meus planos mudaram várias vezes. Primeiro a gente ia fazer um piquenique. Daí minha filhada ficou doente, não ia poder ir. Aí mudei, a Thaís ia vir tomar café da tarde aqui em casa. Daí começou a chover, ela falou que não ia conseguir vir. E aí ficamos só nós três, né? Eu, o Renan e a Juju. E a gente tomou café e tal. E aí, então, isso tudo eu contei porque eu ia falar que deu uma chuvinha muito boa. Fazia dias que eu tava falando, né, amor? Que eu não via a hora de dar uma chuva. Muito seco o tempo. É. E daí eu achei que eu não ia conseguir deitar na rede hoje, porque tava chovendo. Mas, graças a Deus, a chuva parou. E aí agora a gente tá aqui, vou aproveitar, curtir aqui um pouquinho. Depois eu vou entrar lá dentro, eu tenho que fazer mais umas coisas ainda de casa pra adiantar pra amanhã. Vou ver se eu limpo meu tênis branco também, passo o aspirador na casa, mas primeiro agora eu vou ler. Depois a gente vê o que mais vai acontecer. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Uma vez
A Beth, eu sou filhada da minha madrinha. Você é filhada da sua madrinha? Sou. E o que você vai fazer? Assistir filme na casa da minha madrinha, ué. Você também quer falar oi? Não, peraí. só vou falar oi Fala mesmo. oi aí, fala aí seu nome. Ah, não quer falar seu nome? E esse é meu bichinho. Vou mostrar teu Não, nome. esse é o meu estimação, sim. Hello! Como que é o nome do seu bichinho? Ah, o apelido dele é Tartaruga. Foi meu primo do Rio de Janeiro que E deu. aquele ali quem é? Quem é você, cara? Teteu, fofinho. Quem é você? Fofinho, eu sou lingudo. Lingudo? Linguarudo, né? E você, Quer dizer, quem é você? Eu sou jumento. Eu tenho que me apresentar? Eu sou jumento. Vai ser Acontecendo aqui uma noite de dominó. Eu sou jumento. E a Isa tá brincando de resta 1. Isa, ensina o pessoal como que joga resta 1. Por quê? Ih, saiu, desmontou. Resta. É minha vez? You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really. Vocês estão fazendo? Comendo marshmallow. Tá gostoso? Tá. Não tá gostoso? Tá gostoso, Isa? Marshmallow derretido? Ah. Vamos dar a dica então, ó. Esse marshmallow aqui, estilo camping, fica uma delícia pra derreter. Dá meu aí, Matheus. Novo dia por aqui. Agora são 15 para as 9, hoje é sábado. Eu vou fazer nosso café da manhã agora. A Ana já tá tomando banho porque a gente vai pra São José. Na verdade, pra variar um pouco, a gente tá um pouco atrasado, porque a gente queria sair daqui de casa às 8h30. Mas aí no fim acabou que a gente acordou um pouco atrasada e fomos fazer algumas coisas e agora já são 15 para as 9. Mas não tem problema, vai dar tudo certo. Não era nada com hora marcada, assim, é que a gente tinha se programado pra sair esse horário, mas tudo bem. Vou fazer café da manhã pra gente agora, depois vou me arrumar a cama. E eu coloquei a colcha pra lavar ontem à noite. Aí a colcha da minha cama, né? Ela tá lá secando, então eu vou arrumar ela só com cobertor mesmo, porque não tem... Eu até tenho outra pra colocar lá em cima, mas eu vou colocar ela de novo depois que ela secar, então por enquanto eu vou deixar só o cobertor. Ontem foi muito gostoso. Depois que... Acho que vocês viram aí, né? A gente assistiu o filme Matilda, da Brasil Paralelo. E, gente, que filme lindo! Eu nunca tinha assistido. Eu sei que esse filme já é velho. Até o Tobias, meu sobrinho, já tinha assistido. Mas, nossa, achei muito lindinho. E a lição, assim, final do filme é linda, sabe? Então, se vocês puderem, assistam. E aí foi super divertido. A gente assou marshmallow com as crianças. Se divertiu bastante. E aí, depois, eles foram embora e a gente foi dormir. Então, eu vou fazer o café da manhã aqui agora, depois a gente conversa melhor.
Nosso café da manhã tá pronto, ó. Ali a Juju compartilhou a bisnaguinha com Nutella que ela comprou no supermercado ontem. Aí aqui tem bolo de milho, cenoura, chocolate e limão. Esses aqui estavam congelados. Aqui tem pão de queijo, que é o que sobrou do que eu assei ontem. Ele ficou durinho, que eu assei demais. Mas tá gostoso. Suco, requeijão e café. Aí aqui no meu prato tem ovinho. E ele no do Renan tem tapioca de frango. E tá frio, viu, gente? Nossa, tá gelado hoje. Tá falando que a máxima vai ser 18 graus. Vamos ver. Fazia dias que não fazia friozinho, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Eu mostrei no vídeo anterior que eu comprei essas xícaras. Olha só que lindas. Paguei R$4,98, vocês acreditam? Eu tô apaixonada. O Renan e a Juju ficaram tirando sarro da minha cara, falando que era xícara de velho, mas eu gostei muito. E eu já tô usando. Eu comprei ontem, já usei no café da tarde, vou usar agora de novo. Eu sou dessas, assim, compro um negócio e já quero usar, não fico guardando, não. Até falei pro Renan, agora você concordou com a xícara bonita, né, amor? E ele gostou do preço também. Aí a gente tá pensando em comprar mais pra fazer um jogo, né, porque eu só comprei 2. Mas acho que aos poucos eu vou montar um joguinho dela, porque vale a pena, muito barato, R$5. Gente, tô pronta, ó, a cama vai ficar assim. E o Renan foi super cínico agora. Eu pedi pra ele me ajudar a puxar o cobertor aqui. Daí ele falou, porque a gente vai dormir em São José hoje, né? Daí ele falou assim, você não vai levar isso daqui? Daí eu falei, não, vou colocar aqui em cima da cama. Daí eu falei pra ele, você nem reparou, né, que eu tirei a colcha pra lavar. Daí ele, reparei, sim, tá limpinha, olhando pra baixo como se a colcha estivesse ali. Daí eu falei, a colcha nem tá aqui, tá lá no varal. Como é que você tá vendo que tá limpa? Homem é um bicho, né? Quando fala, quer fingir que sabe de alguma coisa, fala assim, não, imagina, eu vi. Foi muito engraçado. A cama ficou arrumada, como eu falei pra vocês. Deixa eu mostrar, ó, a colcha tá aqui no varal. Você nem tinha visto, né, amor? Olha lá a cara dele. Viu, né? A cara do meliante. Nem tinha visto a colcha aqui, falou, não, tá limpinha. O Renan tá aqui separando as ferramentas. Eu não sei, acho que eu falei, né, que a gente vai ajudar na mudança da Nath hoje. E aí ela convidou a gente pra dormir lá, então acho que a gente vai ficar em São José. À noite a gente tem vida de equipe também. Mas eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Aí eu vou começar um outro vídeo pra mostrar pra vocês o nosso final de semana. Eu espero que vocês tenham gostado, né, de acompanhar mais um dia aí na minha vida. Não esquece de se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito e ativar o sininho das notificações. E conta aqui pra mim, deixa seu comentário se você gosta desse tipo de vídeo, o que mais que você quer ver aqui no canal. Não esquece de avaliar o vídeo também, se você gostou, deixa um curtir, se não gostou, pode deixar também o dislike aí, não tem problema, que eu quero saber se vocês estão gostando. E se você puder, por favor, compartilhe esse vídeo com uma amiga que você sabe que gosta desse tipo de conteúdo, pra você me ajudar a crescer aqui no YouTube. Combinado? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!